E antes só da gente cantar parabéns, eu queria pedir pro meu pai fazer uma oração, agradecendo por todos esses anos e pelos que ainda virão. Amém. Muito obrigado, Senhor, por essa oportunidade de louvar o teu nome, porque o Senhor é tudo de especial que nós temos na nossa vida. E agradecemos muito por esses 30 anos da Raquel e porque ela tem essa decisão, Pai, de não só ela como Pedro, colocar o Senhor em primeiro lugar, porque todas as outras coisas são acrescentadas com isso. Amém. Muito obrigado por essa filha tão especial que o Senhor me deu, a mim e a Mari. Muito obrigado, obrigado, Senhor, porque ela tem sido uma pessoa delicada, amorosa, linda por dentro.